Olha o trânsito, caramba. Eu pensando que ia de boa. Pronto. Passei. Cacete. Nossa, meu, tá muito parado, cara. Ó, vamos atravessar aqui totalmente. Pronto. Aqui é menos perigoso, né? É perigoso de qualquer jeito. E o sol tá atrás de mim, não consigo ver nada no retrovisor direito. Tá muito ruim. Então só me resta buzinar. Acho que o cara quer que eu passe. Quer que eu passe dele, ele tá desesperado pra eu passar dele. Mas eu não vou passar. Vou ficar aqui atrás. Não vou passar, moto. Claro, ele já abriu pra mim, quer ver? Ele vai dar sinal, saca só. Vamos ver. Ele tá na posição que é assim. Passa, caralho! Mas eu não vou. Ah, vou ter que passar. Já tá diminuindo bastante já. Olha lá, já foi. Porra, meu. E agora o que, que eu faço? Fica aqui atrás do palio. Motinha ali tá de rosca. Aí tem que ficar aqui até o palio passar a moto. Pra eu passar o palio, pra eu passar a moto, pra depois ser feliz. Olha o tempinho, ó. Olha o sol. É que a GoPro, ela não mostra a realidade, cara, da paisagem assim, meu. Tipo, aqui perto, beleza, mas assim, vai. Descer na serra, aí você vê aquele. Onde o dia tá claro, né? Você vê Santos lá embaixo, meu, não dá essa esse detalhe. Eu acho que você vê. Eu já passei por essa moto hoje, hein? Acho que eu já passei por ela. Tenho quase certeza. Deixa eu ir pra bandeira antes, pessoal. Só a cabecinha assim de lado pra ver. Pronto. Firme! Prontinho, ó. Cheguei na Bandeirantes. Deixa eu passar, galera. Obrigado. Ah, já começou o trânsito. E aí, Harley? Você não vai aguentar o corredor muito tempo, né? Não, você dá licença. Opa, deu sinalzinho. Mas deu e não. Ah, que filha da puta, meu. Que pegadinha do malandro. Foi isso? Vai dar passagem ou não? Deu. Naquela, né? Deu no dano. Ainda fez pegadinha do malandro comigo. Costonzeiro. Obrigado, hein? Opa! Aqui foi o Jorge Negro. Jorge, sei lá, esqueci o nome, caralho. Jorge Negro. A corrente zoou, né? Por naquele tal ali. Nossa, trash, hein? A minha quebrou já na Imigrante, já. Sabia que não travou nada, meu. Costumzeiro tá atrás de mim? Ah, tá. Falei, pô, o cara... Nossa, tá cheio de costumzeiro hoje, olha lá outro. Nossa, cara. É muito treta andar com isso aí em São Paulo, aqui no dia de trânsito. Que você fica... Na faixa dos carros, meu. Não tem como você andar no corredor com aquilo. Não tem como.
Ali no corredor da 23, ali perto do aeroporto, que não é 23, é outro nome, mas pra mim é tudo é 23. Fica ruim pra mim, cara, pra CGzinhos também, cara. Imagina um troço daquele. Opa, dica do dia, hein? Aqui no corredor, ó como é que é, ó. Você tem que ir pra... ir no canto aqui da faixa, ó. Pra sair desses buracos, ó. Até aqui, ó. Aí depois você volta pro corredor, hein? Hã? Dicas do Berg. Eita, pô, aqui tá apertadinho, caralho. Agora eu sei porque eu... fazem isso. Bom, pessoal, eu cheguei em casa. Nossa, lotado ali, hein? Ô, Puspiranga. Caro pra porra aqui, meu. Eu sou mais da avó. Eu ia até o... ali perto daquela churrasca... é, Garden, coisa Garden ali, na... em tipo sentido Jabaquara. Dá o retorninho a São Judas ali e descer a Fagundes. Tem um posto BR ali que é 254 e eu sempre coloco lá, cara. E nunca tive problema com a minha aqui. O meu iPhone, olha o aplicativo ali, ó. Opa! Peruinha deixou passar, meu. Nossa, tudo parado, hein? Lá, aqui. Ah, passei, tá. Tava amarelo ainda. Não tem NCT também, então pronto. Vou ficar moscando ali, caramba. E aí, Twister? Vou poder passar de você? De Vossa Senhoria? Obrigado. Palho, não se intrometa aqui no meu corredor, hein? Aê, obrigado, senhores, pela paciência. Ai. Aê. Acho que é por hoje só. Vou desligar aqui. Curtam minha vinhetinha aí, ó. Fiz com todo carinho pra vocês. Quem sabe eu não faço uma dança nova, hein? Beleza? Deixa eu fazer essa curva. Tchauzinho pra vocês. Falou.